Desde o início do Save Mais Partes Cultura, um programa que é diferencial do colégio, proporciona inúmeras oportunidades para os seus alunos. O handball também é praticado dentro da interclasse, o que só aumenta o amor que todos têm por ele dentro da escola. Oi, eu sou a Clara e hoje eu tô aqui com o Rubens, o técnico do Saving de handball. Por que que você escolheu jogar handball? Por que que você acha que handball é o seu esporte? Comecei a jogar handball com 13 anos, me apaixonei pela modalidade e desde então o handball tá inserido na minha vida como atleta, como professor, e é um esporte que me encantou desde o início. Pô, que legal. E qual que é o sentimento de jogar um Fast Saving depois de 2 anos de pandemia sem ninguém treinar e tal? É um desafio, mas é muito importante, é muito legal ver tudo de novo acontecendo pós-pandemia. Fico muito feliz por estar de novo aqui no Fast Saving. Espero que a gente tenha ótimos resultados e se divirta bastante, que é o principal.